Você avalia que deu errado no jogo de hoje? Se você acredita que é o momento do Fluminense recalcular a rota, é a partir desse momento na temporada? Queria que você fizesse essas duas avaliações, uma mais específica do jogo e uma mais ampla. Se você acha que é o momento de recalcular a rota para tentar voltar a ser aquele time que enfrentou o Brasil. Primeiramente, boa noite. Em relação ao jogo determinante para o resultado da partida e o jogo ruim que a gente fez, repetimos muitos erros na primeira fase da construção. Os gols do Corinthians, principalmente os dois primeiros, foram erros que a gente não costuma cometer, a gente tem cometido de maneira recorrente nesse ano e os adversários estão sabendo se aproveitar. No lance do segundo gol, inclusive, erramos duas vezes, lances parecidos, coisa que a gente não tem hábito de errar. Demos mal também o jogo, agora que tinha que alongar o jogo. Estava pedindo para fazer bolas um pouco mais de segurança. O time estava marcando bem e com dificuldade para construir na primeira fase. E a gente ficou insistindo e o Corinthians ganhou, fez um bom jogo, principalmente na marcação, e conseguiu se valer dos nossos erros. Em relação a recalcular a rota, não sei se é essa a palavra exata, mas a gente está tentando ajustar isso, não é desde hoje. A gente está tentando se encontrar na temporada de uma maneira mais consistente desde que a gente voltou em janeiro. Então não é por conta do jogo de hoje, por conta do ano que a gente está fazendo, que está abaixo. Tanto em termos de resultado, como em termos de performance. E tirando a semana que a gente decidiu a Recopa, a gente está jogando abaixo. Jogando abaixo em rendimento e em resultado.